Bom, gurizada, depois da festa das Araquãs que vocês viram aí, vou mostrar para vocês como é que vai ficar o trem aqui por Blumenau, Santa Catarina. Vamos lá então para mais umas especificações dessa lareira. Essa lareira, gurizada, para você que acompanha aí as obras do Marca do Sul, ela vai ser um pouco diferenciada das outras, tá bom? Olha aqui, ó. Ali em cima eu tenho uma laje com isopor. Então, você sabe que isopor e fogo, calor, realmente não funciona. Eu devo ter um pé direito aqui de aproximadamente uns 4 metros de altura, digamos assim. Mas aqui, ó, então essa lareira, eu vou utilizar dois tipos de materiais aqui, já vou explicar para você. Então ela vai ter 79 por 92. 79 de frente, 72 de largura. Ela vai ficar um vão livre dentro de 60 centímetros de largura, tá bom? Aqui no meu lado direito vai ter um lenheiro de aproximadamente 25 centímetros de vão livre. Esse lenheiro ele vai acompanhar a lareira até lá em cima, porque tudo isso aqui, gurizada, vai ser feito um rebaixamento de gesso, tá? Mas vai ser encostado. Esse lenheiro não sou eu que vou fazer, tá bom? Esse lenheiro aqui é o outro pedreiro que vai fazer, para o nosso amigo Eduardo. Eu só vou fazer a lareira, mas vai ficar top das galáxias. Aqui depois vai vir um móvel, então pegando o acompanhamento da lareira. A lareira, para vocês entenderem como é que ela vai ficar assim, ó, nesse look aqui, ó. Ó, aqui a lareira avançando e aqui o lenheiro um pouquinho para trás. Vamos destacar então a lareira. Vai ficar muito bonito esse trem. Aqui, ó, vou mostrar um tipo de material para vocês que faz a diferença. O nosso amigo pegou esse tijolinho aqui. Esse tijolinho, ele é um tijolinho ruim, tá? Mas ele é bom para a lareira porque ele não é quebrado, ele é todo uniforme, ó. Ele não tem fissuras e nem rachaduras. Isso é muito importante para segurar o calor. É claro que ele rende menos, né? Esse aqui, ó, esse rende muito. Só que esse tijolo, para você fazer a caixa de lenha aqui, mais ou menos ali a 1,5 metro, ele não presta, tá bom, gurizada? Então você tem que sempre utilizar um tijolo maciço, não importa se ele é pequenininho que nem esse, tá? Mas ele tem que ser assim, ó, sem fissuras, sem rachaduras, para resistir o calor. Então até mais ou menos 1,5 metro a gente utiliza esse tijolo maciço. E aí daqui para cima você pode utilizar esse tijolo 9 furos, até porque o calor aqui vai ser mínimo. Já faz tudo, mas e o calor não vai estourar ele? Não, porque se passar calor para cima, excedente, a tua lareira não vai funcionar, né? Vamos lembrar que 90% tem que vir para cá, 10% vai sair para cima. Então temos que ter o cuidado. É claro que ali por dentro ele vai uma segunda chaminé até lá em cima. Então vai ser muito pouco calor que vai passar e vai pegar nesse tijolão. Ele rende muito. Então vamos lá. Eu vou levar vocês lá em cima agora para vocês verem a saída da chaminé. Vamos. Bom, gurizada, aqui ó, nós vamos trabalhar com essa lareira com um cano. Só que não é esse cano é de 200. Nós vamos trabalhar com um cano de 350, que é a largura desse aqui. Então, para chaminé de lareira, churrasqueira, tem que ser esses canos de 350. Mas eu vou explicar para vocês o que aconteceu aqui. O nosso amigo comprou os canos errados. Isso ele vai devolver e vai pegar então os canos grossos. Aqui, ó, isso aqui é um colarinho. Tá? Esse colarinho ele vai embaixo do telhado.
Lembrando que nós temos aqui um telhado shingle, bom, o shingle em inglês, shingle em português. E aqui nós temos o famoso canhão. O canhão ele segura o vento bastante e também ele não deixa entrar a água. Olha como é que ele é por dentro. Dá uma olhada aí, como é que é o trem. Tem o chapéu chinês aqui dentro. E eu vou trabalhar com sal, então tudo que tem sal não pode entrar em hipótese alguma umidade e menos ainda água, né, gurizada? Então, para vocês entenderem, chaminé de lareira e churrasqueira sempre essa espessura 350 no mínimo, para que não dê problema depois, tá bom, meus amigos? Pense bem antes de fazer, não tem como economizar material nesses trem aí em hipótese alguma. Isso aí, ó, só torna para você depois prejuízo e dor de cabeça para quem quer realmente economizar. Então aqui está o telhado famoso shingle, que é um telhado americano, né, meus amigos? É uma estrutura de ferro, olha aqui, ó, com uma chapa, ela é uma chapa protegida com alguns cuidados que o pessoal tem. Eles fazem o isolamento dessa chapa aí, um tratamento que isso não tem problema com umidade e outras coisas mais. Essas terças aqui, essa estrutura de metal, ela tem 3 camadas de galvano, então ela é muito durável. Isso eles dão garantia de 20 anos nesse telhado americano, tá bom? A tendência disso aqui é o que vai prevalecer. Esses telhados que vocês estão vendo aí, ó, é telha colonial, telha francesa, ou outros tipos de madeira, madeiramento que vocês estão vendo aqui nessa casa ao lado. Isso aí vai acabar no futuro muito próximo, porque isso aqui, ó, parece ser mais caro, mas a finaleira, ela com certeza, ela te dá um resultado bem melhor. Então ali, naquela posição, está saindo a lareira do nosso amigo, e aqui, ó, vai sair o buraco da chaminé, aonde vai sair aquele cano de 300 para que nós fazemos a conexão. Vamos fazer ali então a estrutura vai vir até abaixo do telhado, a estrutura de alvenaria, e vai ser feito um colarinho, né? E também vai ser feito ali uma coifa, vai sair e vai fazer a conexão com o cano. A princípio vamos colocar um cano então somente de 1 metro. Então, gurizada, era isso que eu queria passar hoje para vocês, para que vocês fiquem então alerta, né? E fiquem espertos para que vocês façam os seus trabalhos sempre do melhor jeito possível. Bom, gurizada, dá uma dica para vocês aqui, ó. Quando você contrata o pessoal especializado para fazer esse tipo de telhado, e você tem que fazer alguma coisa, algum corte, você não pode meter a mão e cortar, tá bom? Então, quem vai fazer esse buraco aí, ó, para passar a chaminé da lareira, é o pessoal que fez o telhado. Se eu cortar isso aí, o nosso parceiro perde os 20 anos de garantia que a empresa forneceu para ele. Então, não pode uma outra pessoa vir aí e dar uma de esperto e cortar, tá bom? 54981502429. Esse é o telefone do Marca do Sul para você me levar para todo o Brasil. Forte abraço para você.